Ah, eu morri por causa da merda da máscara. Eu morri porque tenho aquela merda de ter a... Tem outro. Tem outro cara, rapaz. É outra equipa. Foda-se. Tu estás a falar com outra equipa. Não, eu estava a ver eles a matar e a passar assim. Ele a dizer, esse é este tanto, Smeagol. Vai, caralho. Smeagol, estás a jogar que nem um leão. Vocês nem imaginem, vocês nem imaginam como é que eu morri. Eu morri porque estava a disparar para o gajo. O meu boneco para de disparar para o gajo. Para quê? Para meter a puta. Ele não para de disparar. Ele faz hip fire. Para! Ele faz hip... Não faz nada hip fire. Ficaste sem balas? Ele faz hip fire. Não fiquei sem balas. Parou mesmo de disparar. Parou literalmente de disparar. A animação não faz parar de disparar, caralho. Mas ou seja, estava orgulhoso de ti, caralho. Ou seja, dá-lhe, Smeagol! Estás um leão! Tem mais um vi, Yeah. Mata, ixi! Afinal era outra equipa! Ai, caralho, falhei! Gostei desta! Practice. Time for the real thing. Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ei, pá, temos que ganhar isso. Solta. Contact identified. Assim que a gente fala. E circula tudo para ganhar isso. Oh, tá aí mesmo. Tá aí, caralho. Aí, gato aqui em cima. Não, estão a voar. Tens provas mais um pedaço para aí, caralho. Oh. Merda. Olha. Não é verdade, caralho. Gun to mama. Copy cash drop. Gun to mama. Sniper.
Bomba. Das bombas de gasolina. Down, down. Da bomba tá, tá down, tá um aqui. Zé, move it. Grenade out! Down, down. Está outro a fugir para a parte de trás das bombas. Está aqui dentro. Location marked. Let's move. O está a fugir para um? Não faço barulho agora. Está aqui, está aqui. Está sem coletes. E é o último da equipa. Não. Tem mais, tem mais um a 26 metros. Deu. Estou-me a ouvir. Agora tu. Que é bloqueado, caralho. Merda, às vezes fico bloqueado, foda-se, merda. Falta mais um. Não, já matamos. Nós também. Time to earn your freedom, soldier. Pio. Boa, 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 boa. Loadout, loadout, loadout. Eu tenho o quartão do bunker. Não, eu tenho um carro lá. Ah, estão cagando. Load out, drop headed your way. Tens que mudar de estratégia. Para mim tens que meter uma Kilo e uma MP5 e ficas arrombado. Quem? Dá o teu dinheiro ao Caesar para comprar um... Não dá. Comprei um ataque aéreo, foda-se. Mas estás falando para quem? Moving here. Dinheiro na loja. Moving here. Aqueles gajos do carro devem vir aqui a essa loja. Do bunker. Querem ficar aqui à espera ou querem ir para eles? Smigel, só vais a dizer isso para quem, caralho? É isso que eu estou a perguntar. Do quê? Estava a dizer o quê, o quê? Tinha, tinha um contato de estratégia. Uma Kilo e uma MP5. Sim, para ti. É, pois dizes. Tu... Tem um gajo de lofame! Mata, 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 Cláudio, mata! Mas já ouvi que às vezes que eu digo isso, tu nunca matas. Tem gajo de disparando, tem gajo de disparando. Mata, mata, não. Mata. Da onde? Tem gajo disparando, mas não sabe de onde. Move. Os tiros vêm dali. Naquele sentido. Oh, já fugiram com o carro. Oscar, mate. Olha o carro, olha o carro. Um down, um down. O carro está desabilitado. Tá na loja. Grenade out! Sniper no cu de Judas. Trinta e três metros, está aqui dentro. Zé, move it. Tá onde? Pinga, caralho. Mataste? Tá morto. Deu-te um wipe? Não. Mas os gajos não estão carregados de dinheiro. Mas matamos três, caralho. Eu matei um.
Eu matei os três. Selfie, ou o EV, ou caralho, olha aí dinheiro. Dá para dois selfies e um EV. Dá para dois selfies e um EV. Já comprei o selfie. Copy cash drop. Vocês comprem o EV. Oh, espera, eu compro um e vou dropar o dinheiro. Olha, vi que o F-Track estava aqui. Vê a gaja aqui. Estão quem? Estão quem? Estão paraquedas. Olha uma croa aqui. Enemy mark. Enemy contact. Olha que vi a porra de down, pílula, down, né? Down. Morto. Headshot. Outro, onde é que está? Do paraquedas? Yeah. Estás um bicho, cara. Estás um bicho. Não sei, mas temos uma croa aqui. Está de helicóptero. Tem que recarregar, mas é a polícia. Vou recarregar a polícia. Olha, vão deixar o dinheiro ali. Eu marquei o dinheiro para comprarem o EV, selfie. Dropa aí o dinheiro. São. Escolham, vocês agora, né? Que está de sniper, caralho? Eu disse aquela merda da sniper, pronto, agora assim que vê um gajo, pumba, é logo, morto, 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 down, morto, down, headshot, hehe, toma lá, Tiago, embrulha, chupa, diz que não valia um cara de sniper, olha aí, chupa aí. Chupa-los! Todos juntos, agarradinhos. É uma cena, sei, mato tanta gente, estou em último. Caralho, deste jogo, desde que começou o Cold War, gente, as armas do Cold War. Olha, onde é que os gajos estão? Enemy contact. A gente ouve, parece que estão aqui ao lado. A gente mesmo começava já era a subir. Target is marked. Go for strike. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Que caralho! Direct hit. Mataram com o Airstrike ou foi de sniper? Não, matei com o Airstrike. Deu time wipe. Mataste quantos? Uma equipa morreu com o Airstrike. A outra só ficou down. Então se calhar a gente ia lá. Merda, a gente jogava toda a revista. Yeah. Eu já estou farto de andar aqui. I found this if you need it. Temos lá a buscar a bounty, mas... Vamos aos bombeiros. We are inside the circle. Get ready for incoming. Tens cartão do bunker. Small caliber here. Uhum. Podemos ir a este bunker que há aqui. O que é que vocês acham? Só ponto verde. Ah, mas eu acho que não vale a pena ir para ali. Atravessar o mapa para ir para ali. Vocês viram o que eu marquei no chão? Vi, eu já tenho. Eu também. Aquele foi o gajo que dei headshot no corre. Não. Não tem gás ali ainda. Tenho um precision. Espera, deixa-me pôr um down. Querem que mande o precision para lá? Deixa-me ter down primeiro. Yeah. Até agora ainda não consegui nada, só consegui tirar umas placas brancas. Comigo que me estava a subir aqui para esse lado aqui. São três gás. Um amarelo. Um down. Aonde? Lá, caralho! Então! Friendly position, airstrike inbound. Está sem algum? Está lá o sniper! Contact! Merda, down! Estás com de onde? Lá? Lá da sniper. Já estou revive. Ai caralho. Passa aqui para cima. Ou ficou sem umas plaquinhas.
Deixa de louvor, caralho. Enemy movement! Enemy movement! Never mind. Disregard. Não acredito que os chacanas puseram só. Tá ali. Moving. Toda filha da puta, man. Estás a vê-lo? Não. Está a matar. Pode esperar para mim, está ali, ó. Movement! Está a marcar, está a marcar. Ok. Ei, tem mais que um, foda-se. Tem mais que um. Tem um macho à direita. Já deixei de ver os dois. Gas is inbound. Marking new safe zone. Caralho, não estou a ver ninguém. Snipers de merda. Enemy UAV. Olha, estão a ver o brilho da lente. Olha ali. Foda-se, estão a ver? Caralho, mata lá o gajo. Não, caralho, está. Tenho a puta de orvejão em frente, caralho. Estão a mudar de posição, caralho. Estão mudando, caralho. O sniper está num ponto baixo e os gajos têm armas. São os palhaços que estão num ponto mais elevado. Foda-se. Vou ver se chego lá ou então vou me foder. Enemy movement! Mark on the grid. Let's go. Moving here. Estou passando para este lado. Mark on the grid. Let's go. Pouso. Sim. Contact! Olha, outro gajo matou-lhe. Sniper? Não. Mark on the grid. Let's go. There, move it. Um down. Never mind. Come on, pinga, pinga. Enemy movement! Never mind. Disregard. Estão a recuar. Stay alert. Tem uma nessa? Tem mais dois que recuaram já. Estão um mais acima de vocês. Tem uma nessa, tem uma nessa. Boa. Tem aqui muitas placas e muitos clutches. I found this if you need it. E mais credo de gás, ninguém tem ainda. Quem tem uma aqui embaixo? Já tem uma ali. Acabei de marcar uma. Eu acho que a gente ia, sei lá, vir para aqui porque a gente já deu cana aqui. Ó Cláudio, devias ir comprar... Para uma caçada, foda. Para o quê? Podíamos apanhar esta bounty que aqui está. Só esta aqui. Já tipo apanhei e saí para fora, ou apanhei e fiquei? Apanhei e para fora. Perdoem-me. Foda-se, já aprendeu a dizer perdoem-me. Ah, vai lá. Perdoai-me ir, diz. Olha, estás a ser caçado, Cisa. Uhum. Estamos muito separados. Eu vou à bounty no instante. Claro, devias passar numa loja para comprar o caralho do... Não. A gente devia ir para aqui outra vez onde a gente estava. Mas tem uma loja aqui. Ou um ataque aéreo ou uma merda qualquer. Está aqui uma loja, vamos a esta loja aqui. Caralho, estou com medo. Da onde? Nas minhas costas, caralho. Miguel, estás sozinho aí? Tem mais.
Vamos ali à, à loja aqui atrás, vamos aqui à loja. Vamos ter. Olha, eu vou indo para lá para ver se compre, compre. Compre. Comprar. Ah, a vaga é essa? Ok. Boa. Cai no teu loot. Não acredito, mamaste as minhas balinhas todas. Tá claro, olha aqui para comprar, para comprar soft para ti. E vamos sair daqui para fora. Olha, compra um EV também, olha aí. Já tem um EV, já tem um EV. Mas eu compro, então compra um Precision, não uma merda qualquer. E íamos aqui para o ponto alto, amarelo, e jogávamos... O inimigo perdeu track de você, você está seguro. Gás aqui. Lead marked. Move up. Yeah. A gente também, a gente ir para a ponta amarela é uma merda. A gente tem que descer para lá. Tens aqui balas, olha aí. Mid-cam here. Já tenho. Found some armor. A gente também pode ir para aqui, para essa zona aqui. Enemy movement! A gente tem que ir para, para sítios onde há proteção. Gás! Friendly UAV overhead. São dois. São dois. Enemy UAV overhead. Dois a chegar no ar. Estão no ar. Target sighted. Cuidado, Smeagol. Sai daí. Estás a disparar do meio do nada, caralho. Tu não tens nada a proteger. Uma equipa no ponto amarelo. Olha ele aqui. Enemy marked. Ele desceu. 100 metros. A gente está se andando muito. A gente vai se foder. Tem que ir acampar. Vamos ir nos fracos. Dá onde, marca. Está um morto. Lá, está marcado. Não está sem placas. Estão aqui dentro já. Não acho que era só mais esse que faltava. Não, tem mais não. Acho que entrou. Está aqui. Está na rua, okay. Morre lá. Está aí atrás de ti, filho. Vou lá para aí. Está aqui já. Não andar de cima. Puta, caralho, pá. Está sem coletes. Está morto. Matei um. Do segundo andar? Não. Falta um. Agora tem um gajo no segundo andar. Aqui em cima. Zé, move it. Sol, tens que sair. Já, o que se foda, aceito todos. Ainda cá está. Faz-te embora. Vai ter que sair. Está ali, foda-se. Aonde? Oh, estava lá dentro, tá. Já me vou. Foda-se. Da puta, mano. Sniper dali, sniper Cláudio, mata. Vem. Já não chega a tempo de ir buscar placas ali, foda-se. Eu também tenho uma merda de placas. Mas a gente está a chegar ali a ponto morar.
Vamos tentar chegar aqui ao ponto amarelo. Tem a caixa de placas. Cláudio, anda. Anda, dou-te cobertura, anda, anda, anda. Aqui estamos protegidos aqui, supostamente. Tem aqui umas cercas. Abre aqui, eu tenho uma caixa de munição. Toma, falta 10 gatos, atenção. Toma. Toma placas. Pode ir, moço. Já tenho 8. Mas já. Falta 10 gás não, falta 9. Agora. Estou cuidando das costas. Gas is inbound. Marking new safe zone. Pá, está a ser fodido. É para mim circulava por baixo. Estão na loja, estão na loja, estão na loja, estão na loja. Eu também vi por baixo. Yeah, yeah. Não acabou de salvar, não. Cuidado com as casas. Deu uma snipada, não sei de um. E já vi gajo aqui por trás da gente. Quem estava a levar snipers aqui? Atenção. Deve ser outro panel. Ali, Cláudio, mata. É um tiro certeiro. É um tiro certeiro. Aonde? Era como estava a apostar. Era como estava a apostar. São dois lá. Está sem placas. Sem placas. Um está sem placas. Não tem outro. Já foi, já foi, já foi, já foi. Aquele já foi. Put down it. Put down it. Good kill. Olha o gajo está forte, o gajo está forte. Vocês têm balas aí, estou. Tô... Ei, só tem não, um carregador. Tem, olha aí, olha aí, olha aí. Tens uma caixa, caralho, abre. Taking item. Já está. Pessoal, para onde é que a gente vai exatamente? Aqui estamos. Ah, fixe. Ficamos... Sniper aqui. Atenção às costas. Mas vão ter que sair de lá. Sem glitch, o sniper. Foot patrol. Season, estamos da frente, caralho. Tá down. Aonde? Um tá down. No ponto amarelo. Tá down. Posta aí. Está a atravessar. Põe uma snipada. Tá iluminado. Tá aqui, putas. Onde é que tu estás? Estava a avançar para eles, caralho. Mas já está sem, tá sem colete, não. Está no braço, está sem colete. Tem dois. Tem gás nas costas. Placas, amigo. Estão exatamente à tua frente. Mete atrás disso, deve ter metido placas. Fica aí, amigo. Ready for more. Rounds in coming. Se alguém diz, falta 3 gases. Estão a mirar, já sabem que eu estou aqui. Está à frente do Smigal, na direção. Deu à minha frente. Aqui. Não está bom. À direita, Smigal. Que dano, caralho. Ganhamos! Caralho! Hoje já iremos um jogar. Foi lindo! Lindo, caralho, lindo! Que jogão que a gente fez, meu! Que jogão! Olha, é assim que a gente tem que jogar, caralho! É assim que a gente tem que jogar! Até vou gravar este clipe! Até vou gravar o clipe anterior! O avesido! Amanhã tem um TikTok do Cláudio, do Winner.